Vivemos cercados por sorrisos que não refletem a alma e elogios que escondem intenções. Às vezes, o incômodo que sentimos diante do sucesso alheio ou a dúvida sobre a sinceridade de alguém ao nosso lado são sinais que não devemos ignorar. A filosofia estoica nos mostra que, por trás da inveja e da falsidade, há corações desorientados, presos à necessidade de validação externa. Não se trata de julgar, mas de perceber e proteger nossa paz. A resposta do estoico a essas máscaras não é o confronto, mas a firmeza interior. Ele observa com calma, age com retidão e não se deixa abalar por aquilo que não pode controlar. O verdadeiro poder está em reconhecer o que nos cerca sem ser arrastado pelas paixões alheias. Em um mundo onde muitos vivem para parecer, o estoico escolhe ser, e essa escolha é libertadora. Se você busca clareza em meio ao barulho, força diante da dissimulação e tranquilidade para viver com autenticidade, o próximo vídeo é para você. Clique no link e mergulhe ainda mais fundo na sabedoria estoica que pode transformar sua forma de ver e viver o mundo. A sombra da comparação, o olhar inquieto do invejoso. A filosofia estoica, em sua serena profundidade, convida-nos a olhar o mundo com olhos desarmados, atentos àquilo que realmente importa, o que está sob nosso domínio. E dentre os tantos ruídos que perturbam a quietude da alma, poucos são tão sorrateiros quanto a inveja, essa inquietação silenciosa diante do bem que floresce no outro. O invejoso não está em paz, não porque o mundo lhe seja injusto, mas porque mede sua própria existência pela régua de conquistas alheias. Em vez de nutrir a virtude que lhe pertence, dedica-se a observar o campo do vizinho, desejando, mesmo que em segredo, que as flores do outro murchem para que as suas pareçam mais viçosas. A comparação é o solo fértil onde a inveja germina. Ela se disfarça muitas vezes em palavras doces, em gestos de aparente companheirismo, mas carrega consigo um vazio. O estoico, contudo, não a persegue com indignação, mas com lucidez. Ele reconhece que a inveja, como todas as paixões desordenadas, nasce de um erro de julgamento. A crença de que o valor pessoal depende do olhar dos outros, da aprovação, do sucesso visível. A inveja é a prisão de quem não se conhece, de quem ainda não assentou os pés sobre o terreno firme da própria razão. Se desejamos cultivar uma alma livre, é preciso calar o impulso de medir-se pelos feitos externos e voltar-se para a construção interior. O verdadeiro progresso não se revela na competição, mas na constância com que buscamos ser melhores que nós mesmos. O olhar do invejoso denuncia sua escravidão, mas também nos alerta. Quando nos sentimos incomodados com o brilho do outro, talvez seja o momento de cuidar da luz que esquecemos de acender em nós. A liberdade, ensinavam os estoicos, é viver em harmonia com a natureza da razão, e nessa harmonia não há espaço para inveja, apenas para a admiração serena e o trabalho silencioso pela própria virtude. Máscaras e louvores, a arte discreta da falsidade. Se a inveja é a sombra da comparação, a falsidade é a máscara moldada pelo medo e pela conveniência. O estoicismo nos ensina que viver com autenticidade é caminhar lado a lado com a razão, e a virtude e tudo o que se distancia dessa integridade revela um desvio, uma desconexão com o próprio logos. O falso, diferentemente do invejoso, não se inquieta com o brilho do outro, mas com a necessidade de representar algo que ainda não é. Ele não deseja que o outro perca, mas deseja ser visto como aquilo que não conquistou com verdade. Seu disfarce é sutil, seu teatro é constante e sua alma, em silêncio, teme ser descoberta. O estoico não acusa, mas observa. Percebe o desalinho entre o discurso e a conduta, entre os gestos públicos e os sentimentos íntimos. A falsidade raramente grita. Ela sussurra elogios ocos, estende mãos calculadas, encena empatia quando o que a move é o ganho. É o tipo de dissimulação que muitos aplaudem, mas que a alma virtuosa reconhece como instável. O falso se alimenta do olhar alheio, constrói sua identidade na fragilidade da opinião pública, e por isso é um prisioneiro da aparência. Sua prisão é invisível, mas seus grilhões são apertados. Viver para agradar é morrer um pouco a cada dia. A resposta estoica não é o desprezo, mas a vigilância. Não se trata de combater o falso, mas de proteger-se dele sem se contaminar. O estoico permanece firme em sua integridade, porque compreende que o verdadeiro valor não está no que se aparenta, mas no que se é. A constância na virtude torna o sábio imune aos disfarces, pois ele se relaciona com os outros não com expectativa ou carência, mas com liberdade e clareza. Em um mundo onde tantos se perdem nas máscaras, o estoico permanece nu diante da verdade, porque quem caminha com a verdade, ainda que só caminha em paz. A virtude como escudo, o reconhecimento pela indiferença. Frente à inveja disfarçada e à falsidade bem vestida, o estoico não se desespera,
nem se afasta da razão. Ao contrário, ele se ancora ainda mais profundamente naquilo que é imutável, a própria virtude. Para Sêneca e os grandes mestres da Estoa, o verdadeiro escudo contra os vícios dos outros não é o confronto, mas a indiferença ativa. Não a apatia, mas o discernimento calmo de quem escolheu não reagir conforme o instinto, mas segundo a razão. O sábio não se corrói com a hostilidade velada, nem se ilude com louvores vãos. Ele permanece firme como uma rocha, porque compreende que o que realmente importa está dentro de si. O estoico sabe que nem a inveja nem a falsidade têm poder real sobre sua alma, a menos que ele próprio conceda esse poder. A tranquilidade do espírito nasce da autonomia interior, da liberdade conquistada ao não depender da validação alheia. Reconhecer os dissimulados e os ressentidos não significa odiá-los ou afastar-se da convivência com o mundo, mas agir com clareza, sem se deixar levar por paixões desnecessárias. O estoicismo não é isolamento, mas presença lúcida, um viver entre os homens sem perder a ligação com o que é eterno. Assim, ao invés de se preocupar com os olhos que observam ou com as vozes que sussurram, o estoico volta-se para o seu próprio caráter, como quem limpa todos os dias o espelho da alma. Ele entende que o maior desafio não é identificar os falsos ou invejosos, mas garantir que essas sombras não façam morada dentro de si. O mundo pode ser cheio de máscaras e comparações, mas aquele que caminha com a verdade, com coragem e moderação, permanece sereno como uma chama que não se apaga ao sopro do vento, pois é alimentada de dentro pela força invisível da virtude. Obrigado por assistir. Se este conteúdo te inspirou, curta e compartilhe para que mais pessoas encontrem clareza e força na filosofia estoica. Assista agora ao próximo vídeo que aparecerá na tela